Galen, o que está fazendo? Estamos no pico da montanha, Soma. Com lugar para um só. E eu reivindico este monte, Ascona. Reivindico Cambridge. Galen, seu rato desgraçado. Foi você. Você colocou aqueles sexões imundos na nossa cidade. Você nos traiu. Foi predestinado, Soma. Como o pôr do sol. Como o voo dos pássaros. Seu covarde. Uma pessoa inocente morreu no seu lugar. Você coloca o sangue da própria irmã à sua mercê. Como pôde abandonar sua família fácil assim? Não há rio de sangue tão fundo que eu não cruzaria em busca do destino. Só resta um verso dessa canção. Meu destino é governar. E o seu destino é morrer. O de todos vocês! O grande dia chega para todos. Ah! Não se pode contrariar os deuses, nem mudar o destino. Destino? Se mexe. Não vai fugir, vira lata. Destino? Se mexer no destino. É o juízo de Deus, covarde. Galen, o que está fazendo? Estamos no pico da montanha, Soma. Galen, seu rato desgraçado. Foi você. Você colocou aqueles sexões imundos na nossa... cidade. Você nos traiu. Foi predestinado, Soma. Como... Seu covarde. Você col... Só o... Você estava delirante e nudo, Galen. E eu te acolhi em minha família. Eu confiei em você. Como disse a profecia, como eu vi. Inútil, o seu fim chegou. Destino? Se mexer no vespeiro, você não vai ser picado por culpa do destino.
Que preço grande a ser pago por alguém tão vil. Eu escalei até o pico da montanha. Até o meu destino. A sua visão levou você até o topo da montanha, mas só havia lugar para um ficar de pé lá. E quem está de pé sou eu. Por favor, Soma. Minha vida no colo dos deuses. Por favor. Você viveu. Pela graça dos deuses, Birna, você está viva. Gali não podia me matar. Não é o meu destino. Levem essa Drengir de volta para os Drakkars. Nós vamos para casa. Ela tem feridas graves, mas sem sangramento. Ela vai ficar bem. Eu devia imaginar que era o Galen. Se eu tivesse confiado em meus instintos, se tivesse resolvido isso sozinha, ou descoberto ele antes. Soma, me perdoe. Eu tentei tomar a melhor decisão possível, mas eu estava errado. Eu sou responsável. Nós matamos a pessoa errada, Ivor. Uma verdade terrível com gosto de cinzas e fuligem. Não pense que eu culpo você. Eu empunhei a lâmina. Eu tomei a decisão. Agora devo explicações à minha gente. O preço da guerra é sempre alto. E a vitória pode ser amarga. Mas você tem a sua cidade e Wigmund está morto. E a confiança deles em mim também. Por que confiaram em mim se eu não confio nem em meus amigos próximos? Quando se confia nas palavras, o que podemos fazer é esperar as atitudes. Mas você foi mordida por um cão raivoso. É exatamente assim que me sinto. Obrigada por ficar ao meu lado nisso tudo. Você pode contar comigo nas lutas que estão por vir. Eivor, do Clã do Corvo. Ótimo. Talvez eu precise um dia. Bem, parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a elas boas novas.
Liberar vela! Se controla! Eu gostaria de ver o seu estoque. Gostou do jeitão dessa? Consigo para você facinho. Só isso por hora? Estou indo. Se cuida, colega. Que os poetas cantem seus feitos e minha arte. Eivor,
Olá. Me explica o que você faz aqui. Somos pescadores, meu avô e eu. E podemos te ajudar no que você precisar. Traga os peixes que você encontrar, que a gente compra. Mas falando sério, sem um lugar para trabalhar, não podemos fazer nada. Se você tiver tempo para construir um, ficaremos muito gratos. Preciso ir. Até breve. Até mais, Eivor. Estava aguardando especialmente para você. Posso ver seus produtos? Você devia comprar. Eu acho que seria uma ótima escolha. Uma excelente aquisição. Eu importei pensando em você. Perfeito. Compro com muito gosto. Sempre um prazer negociar com você, Eivor. Me traga qualquer coisa que encontrar. Eu posso revender. Só tenho um freguês melhor que você, sabia?
Só isso mesmo? Até mais tarde, colega. É sempre um prazer, Eivor. Bom te ver. Fizemos aliança com os daneses de Cambridge. A Yauskona deles, Soma, fez um juramento. Muito bem, Eivor. Essas vitórias iniciais vão dar bons frutos. Nem tudo correu como planejado. Gente boa morreu. Temos seus juramentos, mas não sua admiração. Uma pena. Mas temos o que precisamos.
Eivor, só uma coisa. Alguém montou uma loja lá fora. Um comerciante, acho. Quando der, pergunte a ele sobre seus negócios. Parece que representa uma guilda maior. Os olhos das crianças ou crianças sem olhos? Crianças sem olhos? Não, não pode ser isso. Pergunte você. Bom dia. Não te conheço. Sendo líder ou não, é comigo que você vai falar. Handvi me disse que vocês são comerciantes. Ah, oi, olá. É você quem lidera este acampamento exuberante? Nós viemos representando os Mil Olhos, vendedores de mercadorias incomuns e tesouros exóticos de todos os cantos do mundo. Se precisa de algo, nós temos. Se não temos, você não precisa. Esse é o nosso compromisso. Entendo. E essa criança está com você? Criança? Criança? Camarada, você está diante do Mestre dos Mil Olhos, o líder da nossa guilda, uma lenda, um herói do povo e o comerciante mais rico do oeste do Indo. Você está diante de Rueda! Ele se refere a você? Exatamente, Eivor, marca de lobo. É um prazer lhe conhecer, enfim. Como você ouviu falar de mim? Os Mil Olhos têm mil ouvidos também. E as notícias se espalham rápido. E o que posso fazer por você ou você por mim? É bem simples. Por uma taxa, posso conectar você ao mercado clandestino que se estende das dunas do Egito aos portos da Inglaterra. Que tipo de taxa? Varia conforme o artigo, mas há um pequeno porém. Neste mercado, todos os preços são pagos com opala. Interessante. E que cor estranha ela tem? Posso segurar? Pode segurar e ficar com ela, Eivor. Um presente de Rueda pela sua hospitalidade imensurável. Agora olhe aqui. Veja o que eu tenho a oferecer. Nada por hora, mas tudo bem. Meu estoque muda diariamente. Logo você encontrará algo do seu gosto. Agora que eu e você somos amigos, você também tem a amizade dos Mil Olhos. E o que isso significa? Observe minhas vestes, note meu cachecol. Em suas viagens, você encontrará muitos parceiros meus, trajados da mesma maneira. Eles são meu pessoal, os outros olhos. Procure-os para obter mercadorias ou contratos. Ajude-os e receba um soldo vultoso. E talvez até eu me sinta disposto a recompensar você. Uma oferta interessante. Bom que gostou. Agora, com sua licença, meu aprendiz precisa providenciar uma barraca. Vocês vão ficar por um tempo, suponho. Pois sim, e nem precisa me agradecer. Seria uma honra para nós chamar este lugar de casa. Bom dia.
Para quem trabalha? Quem é o seu senhor? Eivor, escuta isso aqui. Esse Bakroth e seus amigos tiveram a ideia desaforada de atacar a Ravenstorm. Os outros morreram? Alguns. A maioria escapou. Não causaram muito estrago, mas levaram um pouco do nosso equipamento. Chamo a Randvi? Não. Ela já tem muitas preocupações. Deixa comigo. E aí, achou que ia brincar de viking, homenzinho? Está pronto para ir até as últimas consequências? Não vai tirar nada de mim, dinamarquês imundo! Não vou falar nada! Sou norueguês. Por que acha que quero te ouvir falar? Você pode pagar com a própria carne. Corta a perna dele. Pode cortar de qualquer jeito. Nem precisa afiar a espada. Não, por favor. Não corta a minha perna. Era o Sir Edward que queria as suas coisas. Ele pagou a gente. Sir Edward? É o Conde de Westerna. Ao menos é o que ele fala. Disse que odeia vikings. Principalmente vocês. Onde encontro esse Sir Edward, Conde de Westerna? Não sei. Sou novato. Era pra gente roubar o equipamento e depois se encontrar no Drakkar, a oeste de Ravensburg. É tudo que sei. Pode levar ele pra Randvi agora. Quem sabe a gente troca ele por um porco. Vou dar uma olhada nesse Drakkar. Bom dia, Eivor. Verma, bruta, Eivor.
Vai, Bela! Depois a gente... Não dá para erguer a vela ainda. Mastro, baixar! Erguer o mastro! Não dá para erguer a vela aqui. Esse vento encheria a vela. Precisamos de um ponto épico.
Talvez não saiba, mas tenho habilidades consideráveis na construção naval. Na minha juventude, com apenas 3 invernos, criei uma melhoria para os nossos navios dragão. Uma que lhes dava força extra. Hoje em dia é tão comum que ninguém se lembra da minha criação genial. Na época, fui aclamado do norte ao sul da Noruega. Estava velejando com meu pai quando chegamos numa área agitada do oceano. Nosso barco tremia feito um esqueleto congelado. Quase fomos destroçados, mas não tive medo. Fiquei hipnotizado pelo próprio barco, observando-se avolumarem e se agitar. Homens gritavam ao meu redor, mas desenvolvi melhorias para manter o casco sólido e definido. Quando voltamos ao porto, homens vomitando e chorando ao meu redor. Compartilhei minhas ideias com o Yao. Ele me agradeceu muito. Os nossos barcos receberam minha invenção. Então toda a Noruega. Então podem me agradecer. Não aos deuses pela passagem tranquila aqui. Nosso prisioneiro não mentiu sobre o local. O medo é pai da verdade. Foi um massacre, não uma batalha. Os ferimentos são bem precisos e não me são estranhos. Esse traje ainda está em bom estado. Vou trazê-lo de volta para o nosso clã. Já vão atacar disfarçados do clã do Corvo e jogar a culpa em nós. Me ajude. Seja meus olhos.
saxões devem ter roubado esse Drakkar. Colocaram o estandarte do nosso clã, mas não sabem usar os escudos. Você! O que aconteceu aqui? Quem matou os sentinelas? Eu não. É piada? Não vai ter tanta graça quando eu te levar até o Conde Edward para responder por sua incompetência! Seria um prazer conhecer esse tal Conde Edward. Ah, capitão, eu acho que é um viking de verdade. Baixe as armas, Sunny, e renda-se a mim! Sou norueguês. E vocês vão morrer por manchar a honra do Clã do Corvo. Você é mesmo do Clã do Corvo. Me chamo Rochan. E temos uma inimizade em comum. Sir Edward. O Conde de Westerna é uma marionete, manipulada por Alcilla, um título adequado à sua natureza enganadora. Ela pertence a uma ordem que usa o caos e as lutas para os próprios objetivos. O seu clã é instrumento das maquinações dela. Já conheci fomentadores de intrigas como ela. E quem os enfrenta? O inimigo do meu inimigo é meu amigo. Deixe-me guiar você a um lugar em que poderá se vingar do Conde. Mostre onde é. Se essa tal de Alcilla quer usar a honra do meu clã como arma, ela verá que é uma espada de dois gumes. Contente-se com o Conde e deixe Alcilla comigo. Talvez esta tarefa seja mais adequada aos jovens, a quem conhece melhor estas terras. Eu matava pessoas como ela quando você ainda era criança de peito. A morte do Conde forçará ela a aparecer. Deixe o resto comigo. Essa lâmina que você carrega, onde a conseguiu? Foi um presente do meu irmão. É mesmo? Ele é... um grande guerreiro e viajante que fez muitas descobertas. E a sua? Eu a recuperei depois de muito tempo sem ela. Foram os anos mais difíceis da minha vida. Sua resistência é impressionante para alguém da sua idade. E não quis desrespeitá-la quando me ofereci para matar quem você. Minha lâmina não está enferrujada e nem cega. O que me falta de força bruta... compenso com sutileza e discrição. Também posso ser discreto quando quero. Você pode ser excepcional entre os seus, jovem. Mas tem uma vida inteira de experiência a mais. O que sabe do Conde Edward? Por que ele detesta tanto o Clã do Corvo? Ele culpa vocês pela perda do título e das propriedades dele. A terra onde hoje fica Ravenstorm.
Estava abandonada e negligenciada à disposição do primeiro que aparecesse. A culpa é de quem veio antes de nós. Para ele, não importa. Ele odeia todos os vikings e está disposto a colaborar com todos que ajudem a desacreditá-los e expulsá-los da Inglaterra.